Você que não sabe quem sou eu, meu nome é Eliane. Vou tirar esse pano, vou pôr para lavar. Sim, eu tenho isso comigo. Eu gosto de usar um pano a cada dia. Mas, gente, olha o tanto de pano que eu tenho, olha. Glória a Deus, né? Louvado seja Deus. Graças a Deus. E a todos vocês que me assistem. E a todos que já mandaram para mim. Porque, gente, olha, é cada um mais bonito que o outro. Esse foi o irmão Suzete, né? Foi. Gente, é cada um mais bonito do que o outro. Eu sou, olha, meu Deus do céu. Então, eu gosto de trocar. Teve uma pessoa que disse, eu não peguei o nome dela pra colocar um ali no filtro, que era pra ela ficar vendo. Oh, meu Deus. Então, gente, hoje eu vou pôr esse. Muito lindo, por sinal, olha. Você lembra quem foi que deu? Não, Bisa. Eu acho que foi Sônia, de Sorocaba. Muito lindo. Olha, gente. Uma rosa com um laço, não é isso? Muito chique. Olha, rosa, gente. Rosa vermelha. Lindo, lindo, lindo. Tá vendo? Essa forma também que a Sônia que me deu. E eu quero fazer, gente, com vocês. Assistam, por favor. Do começo ao fim. É, quero fazer um rocambole. Um rocambole de doce de leite. E eu quero acrescentar abacaxi. Eu comprei um abacaxi, mais uma vez o abacaxi tá azedo. E eu quero ver se eu faço um docinho com ele, pra misturar com o doce de leite. Vamos ver como é que fica, né, o negócio. Então, vocês fiquem comigo. Aí, vocês não esqueçam nunca de beber água, onde você estiver sentado, deitada, não sei qual é a sua, como é a sua saúde, como você está, mas por favor, como você assiste a Bisa aí. Se for deitada, é uma garrafinha, né, Bisa? Leve, leve, separe num canto quatro garrafinhas de 250, não. Ah, de meio litro, é, ml, as garrafinhas. Quatro de meio litro, se possível. Vou dar 2 litros. E aí você vai beber 2 litros de água por dia, sem tirar nem pôr. Se você aguentar, tome mais uma ou duas garrafinhas. Mas no mínimo, gente, 2 litros. Para que você tenha os rins saudáveis. Né? Tenha o fígado aí tranquilo. A garganta, porque a gente fica com a boca seca. Gente, eu tô devendo a vocês o negócio pra gente tirar a rouquidão. Mas são tantas coisas, são tantas emoções. Ô, Bisa, sabia que eu não sabia que água fazia bem para o coração. Fiquei me sabendo isso com o Cristiano, né? E vendo e aprendendo, né? Pois é, gente. Agora... Bora pra receita. É, vamos pra receita. Eu vou aqui lavar minhas mãos. Agora eu vou usar esse papel pra passar essa... a margarina, gente. Pra untar a forma, né? É, pra untar essa forma. Eu vou usar essa forma mais rasa. Eu gosto de fazer isso antes, gente. Cada um. Mas quando eu vou fazer um bolo, ou qualquer coisa assim, uma torta, primeiro eu unto a forma. Aí, em seguida, eu ligo o forno. Depois quando faz o ingrediente, né? Quando você termina o seu negócio que você tá fazendo, as coisas... Olha, é assim, ó. Pronto, vai ficar assim, ó. Bem passadinha. Lavando essa bacinha pra colocar as gemas aqui. Olha, gente, aqui tem ovo maior, outro menor. Ovo de galinha branca, galinha escura, galinha sura, galinha xadrez. Ai, não, não é xadrez, não, é pedrez. Pois é, tem 2 ou 3 ovos da casa de Lili. Tem um, acho que tem um que tinha aqui. E tinha, mas não tinha mais ovo, gente, eu não sabia. Mas a receita tinha acabado. E também tem ovo que a gente comprou ali no bar.
Pronto, gente. Olha aqui, tá vendo? São 6 ovos, ó. Todos bons, graças a Deus. Pode ver que tem uns dois mais ou menos pequenos, outros maior, mas... São ovos de várias galinhas. É aquilo que eu sempre digo a você. Vamos fazer com o que a gente tem. Não é mesmo? Uma. Duas. Três. Quatro. Cinco. Eu vou usar 6 colheres de água na minha... Claras de ovo. Like, para, para. E máximo que tem a batedeira, ó. Viu? Pronto, acendeu. Agora vamos deixar o bichinho aí esquentando, que eu tinha esquecido, gente. Agora, gente, eu vi várias receitas de rocambole. Eu estou fazendo do meu jeito. Quer dizer, não é do meu jeito, gente. Eu vi outras pessoas fazendo, mas eu quero fazer a meu modo, modificando alguma coisa. Então, bora lá. As 6 gemas. E vamos bater bem agora. Esse é muito número. Fraquinho, né? Aqui é uma xícara, viu? Se você tem o medidor aí, né? É uma xícara que você põe, ó. Vou pôr apenas isso. Você usa o açúcar que tiver na sua casa. Cristal, demerara, qual é o nome daquele outro? Açúcar branco? O escuro. Ah, o... Mascavo. É, o que você quiser, meu povo. Tá bom? É bom dar uma peneirada. Maria tá peneirando uma massa de mandioca. Essa é a farinha de trigo. Eu vou usar também uma xícara. E minha farinha é uma farinha sem fermento. Pronto, tá na marca, uma xícara, viu? A Aline Mayra sempre pergunta se eu não peneiro. Pois é. Nessa eu vou peneirar, porque eu vi muitas receitas e na maioria o povo peneira a farinha. Quando bate os ovos, bate a clara, depois bate a gema junto, o açúcar, aí você não bate a farinha. Não sei qual é o resultado, qual é, né? O segredo, porém, né? O segredo, né? Mas se tá pedindo para bater, né? Mas não é para... Não vai ser eu que vou bater, né? Para atrapalhar a receita de vocês aí. Olha aí. Não vi nenhum fazendo isso, mas eu faço. Porque eu sou dessas. Uma pitada de sal. Aí, eu vou misturar de baixo para cima. Como eu faço aquele bolo de Fanta, né? Um bolo de laranja. O Fanta, que muita gente... Já fez aí, já copiou minha receita. Eu aprendi com a mulher de um primo meu. Esse aqui eu não aprendi com mulher de ninguém. Não, eu não gosto de mentira, não. Isso aqui eu fui fuçar na internet, né? Que nem aqueles porcos fuçando. Fui fuçando daqui, achei vários. Pra achar uma receita, né? Né? Aí de vários eu tirei a minha. É verdade, gente. Eu sou tão atrevida nessa parte. Vocês são assim? Se são 4 ovos, você coloca 5, né? Eu ponho 5. É, se pois é. Se são 2 xícaras, você bota 3, é pizza. Essa é a pizza. Ai, Jesus. Olha, gente, aí, ó. Já não, ninguém tá vendo mais a farinha, né? Ó, tá vendo? Agora, uma colher de fermento. Abençoa, Jesus, que esse bolo, esse rocambolo saia bem... É bonito. Sabe, bem bom mesmo e bonito... Gente, eu vou dizer uma coisa a vocês. Não se entreguem. Eu tô dizendo para as pessoas já da minha idade, as pessoas que estão com problema de saúde, não se entreguem. É verdade. Não se entregue de jeito nenhum. Quando você amanhecer o dia, que você for levantar e estiver cheia de dor, você peça força a Deus. Levante a si mesmo.
vá fazendo suas coisas. Devagarinho, né? Não deixe de fazer. É como diz a minha amiga Cleusa, né? Faça sentado. Que nem eu já mostrei pra vocês aí, cortando legumes sentado. Mas faça, né? Hoje, eu vou dizer a vocês, hoje foi aquele dia que eu levantei e procurei coragem, que eu ia fazer um prato que talvez eu faça amanhã. Vocês não percam o vídeo de amanhã, não? Eu acho que amanhã eu vou fazer um vídeo bem... Uma receita bem gostosa, né? Que tem aí dentro da geladeira que eu já comprei faz dia. Eu vou fazer um almoço pra nós. Olha, gente, que massa maravilhosa. Lindo. Agora eu vou pôr aqui e vou ver quanto tempo vai ficar. Que eu acredito que vai ficar pouco tempo. Olha, gente, meus abacaxizinhos. Aí, quer dizer, dá um suco. Mas eu quis... Por que você é tão linda assim? Porque Deus quis... Então, gente, você não quer suco, né, Bia? Você quer fazer um recheio, né? Não, eu não, né, quero fazer suco. Oh, eu não quero suco. Eu tenho até outro ali que dá pra fazer suco. Eu quero fazer um recheiozinho pra misturar no doce de leite. E vamos ver como fica. Se prestar, eu mostro. Se não prestar, eu mostro. Chorando, mas mostro. Ó, meu povo, eu vim pra cá sentar um pouco, porque a coluna começa a reclamar. Eu tô até com um negócio aqui nas minhas costas. Como é o nome, Vaneide? Alompas. Ah, é, um emprasto, né? É. Antigamente era emprasto de sabiá. Agora o sabiá deve ter batido asa, porque tudo muda, né? E colocaram coisas. Outro nome, né? Ah, gente, sabe o que eu tava me lembrando? Quando eu tava lembrando aqui de fazer o rocambole, eu tava lembrando quando eu cheguei do norte, do nordeste. Aí eu fiquei na casa da minha irmã, teve um erro. Eu já contei essa história, né? Que o taxista ficou rodando com a gente por São Paulo. Endereço errado, né? É, a pessoa que tinha dado o endereço para nós tinha sido errado, né? É, gente, quando a gente for buscando, tem que prestar atenção. Ver se o endereço é certinho, confira várias vezes. Porque nesse dia, a gente... Olha, eu vou te contar, foi um sufoco. Mas ainda bem que nós tinha dinheiro. E tinha, nós tinha, né? Tinha vendido nossa terra, nossa casa lá no, em Alagoas. E tinha o dinheiro no bolso, então dava pra gente... pagar, mas pagamos uma nota naquele táxi. Aí eu sei que depois me lembrei, cheguei na casa da minha irmã adotiva, né, aqui em São Paulo, e eu fiquei lá na casa dela, e o Henrique, que é Henrique, Henrique é pai dos meus filhos, e é meu ex-marido. Aí, gente, ele disse, eu vou lá pra casa de Simone, que era aqui em Guarulhos. Aí eu disse, ah, deixa eu ficar aqui na casa de madrinha. Ele disse, hoje, amanhã, de noite, eu venho lhe buscar. Casado novo, né? Assim, né? Depois, menino, quando fica numa certa idade, eu... Aí a velhinha diz, meu bem, eu vou passar 15 dias na casa do meu filho. Minha filha, passa até o fim do mês. Né? Porque a pessoa já não aguenta mais. Olha, eu tô brincando. Tô brincando, gente. É bem, mas por aí. Aí não quer passar 2 meses, não. Quando é casado de novo, menina, é uma agonia da molestia. Não, vê se bora. Vou lhe buscar. Quero você aqui, eu vou lhe buscar. O cabo menino, o cabo não é de esforço. Né? Vai até de barco, nadando, mas vai-se embora buscar a mulher. E eu tinha ali meus 15 anos, né? E aí eu fiquei na casa da minha irmã. No dia seguinte, se eu não me engano, isso era um sábado pro domingo. E os meus sobrinhos, que são quase da minha idade... Eles iam numa excursão, Ivanete. É? Tinha tanta excursão antes, né? Era excursão pro Play Center. Tinha pra vários lugares. A ponto que caiu pra tudo quanto é lugar. Aí, madrinha tinha comprado, madrinha que eu chamo, minha irmã que eu chamo ela de madrinha, né? Gente, eu tô devendo, é pra ir lá na casa dela, qualquer hora eu vou falar com ela que esse negócio de gripe, de espirrar, menina, eu amanheço, eu tô boinha, né? Foi esperar tudo passar. Se for esperar tudo passar. Pelo jeito, eu vou dizer, olha, madrinha, nem que eu vá com a focinheira, mas eu vou ver a senhora. Que ela quer muito que eu vá lá. Aí, né, minha irmã tinha comprado pão de forma. Tinha comprado 2 pão de forma e tava na mesa. Eu nunca tinha visto na minha vida. Sério, Bisa? Nunca, fia. Lá não tinha isso, né? Eu morava na roça. Aí eu olhei aquilo, eu disse, eita, que bolo bonito. Mas eu não falei, não. Não falei, não. Eu só pensei, sabe, gente? Né? Eu fiquei ali naquela agonia, uma vontade de comer. Por isso que eu digo a vocês, não é só os pequenos que têm vontade de comer as coisas, não, quando tá nas casas, viu?
Às vezes a gente fica aguado, né? Foi uma vontade, fulano me oferecer. Sabe, a pessoa até oferece e a gente Tem tem vergonha, vergonha. né? A Quer pessoa. fulano, quer Não, não. quer não, né? Acabei de comer, é uma mentira da gota. Almoçou, só, jantou no outro dia, cedo da noite. Aí, né? Eu olhando aquele pão. E quando Henrique veio aqui para Guarulhos, né? Com meu compadre, ele deixou dinheiro comigo. Porque é aquilo que eu tô dizendo, no começo, menino. Só É flores, tanta coisa. O cabo leva a mulher no cinema. Que ele me levou no cinema que tinha ali no centro de Guarulhos. né? Vou Várias passear. vezes, é um prazer, né? Caba leva pra passear. Flores não, que eu nunca gostei de negócio de receber flores, não. Mas aí. Ai, Eu tô Bis. falando, mas é sério quando é disso. Ô, Não, gente, Bis, eu falei vocês que aí não. que já estão casados há mais tempo, dê um cheiro aí na veinha de vocês. Eu falei que no começo são flores. Então é isso que eu tô Não dizendo. receber Dê um flores, Bis. cheiro, né? Diga que quanto ela é importante pra você. Você também, minha filha, diga aí quanto o seu senhorzinho, o seu velhinho é importante para você, que você não vive sem ele. Diga, amigo, o Porque bichinho. até. Então, Bis, só não envelhece quem o 14 chama cedo, né? É, o bichinho vai ficar tão feliz, né? Aí, meu povo, eu uma agonia da bichinha querendo um pedaço daquele bolo. Aí eu olhei mais de perto, né? Eu vim mais para perto, né? Olhei. Porque em tudo, gente, eu ainda era nova, muito nova, né? Eu só tinha 15 anos. Uma menina, Aí né? eu olhei assim, né? Aí tudo fatiadinho. Eu disse, gente, que coisa linda! E o bolo vem todo fatiado. É, mas que coisa mais Vai entender o linda! trabalho de Eu cortar, digo, né? eita, povo chique esse povo de São Paulo. O bolo já vem até fatiado, né? Isso é pra pessoa não ter trabalho, eu pensei, né? Aí depois minha irmã começou a fazer os sanduíches pro filho dela É levar, possível né? que não era E eu bolo. disse, oh, meu Deus, ela não vai me dar um pedaço desse bolo. Aí eu fui, criei coragem e disse, madrinha, quanto custa um bolo desse? Alguém pode me ensinar onde é que vende, que eu quero comprar um bolo desse para mim? Aí ela disse, desse aqui? Eu disse, sim. Ela disse, Leninha, eles me chamam de Leninha, né? Leninha, isso aqui não é bolo, não. Isso aqui é pão. Pão de forma. Você quer? Eu tenho mais ali dentro do armário. Você quer tomar café? Eu disse, não, cara, não. Sabe quando parece que joga um balde d'água na sua cabeça? Porque eu achava. Perdeu a vontade, né? Eu era doida pro doce, gente. Não adianta você aí dizer que eu já vi o povo dizendo assim, né? Eita, Bisa, como a senhora faz bolo? Como a senhora faz doce? Gente, eu aqui em volta eu tenho meu genro. Meu neto aparece aqui. É porque eu não gravo toda vez. Aparece aqui e já diz logo assim: tem o quê? Tem o quê bom? Gabriel é um, né? Diz logo: tem bolo, tem não sei o quê. Então eu gosto de fazer. O meu marido, ele adora levar um pedacinho. Ele tem a vasilhinha que ele leva para a clínica, né? Um beijo, Carol, que trabalha lá na clínica, né? Onde o Jorge Fazer uma é Jorge. recepcionista, né? Então, gente, eu não é só eu que moro aqui, né? Aqui na minha casa. Não, não é só eu e Ivoneide. É claro que a gente belisca um pedacinho. Mas nada Mas que não vá. pense que a gente vai comer o bolo todo. A Lili mora aqui pertinho, né? Então, é isso aí, gente. E não se preocupe, não, que a gente vai dar um jeito. Nós vamos se tratar, vamos voltar a caminhar. Sei quando, né? Mas nós vamos. Ó, gente, o tantinho que deu. Abacaxi. Agora eu vou pôr aqui nesse fogo alto. O mais alto que eu tenho. Vou pôr umas colherinhas de açúcar e vou deixar. Eu sei que vai misturar com o doce e tudo. Mas eu vou pôr um pouquinho. Coisinha pouca. Só mesmo pra fazer uma caldinha, um docinho. Ó, gente, é aqui que Júnior leva, ué. Leva um pedaço, uma fatia de bolo, Pão né? de forma Um pão com. de forma, né? Ele leva umas coisinhas. E no outra vasilhinha leva umas bolachinhas. Porque o bichinho fica 4 horas. Sem contar na ida até lá e na volta depois para casa. Essas colheres aqui foi Marisa que me mandou. Marisa é uma amiga também que eu tenho. Ela foi ela que deu essa colher, Vanide? Eu acho que foi. Foi uma dessas que ela me deu. Ela já me deu tanta coisinha. Os potinhos que a gente coloca o É. franguinho de cacau, Sem né? contar que todo dia a bichinha Assistindo, é compartilhando. compartilhando. Eu vou colocar aqui, peraí, duas. Três colheres, tá bom. Uma dessa foi Lurdinha que me deu. Lurdinha é uma amiga lá do Pernambuco. São Beijo, Lurdinha. parecidas, né, E ó? a outra foi Marisa. Agora, qual é das duas? Qual é... Deixa aí no Aí comentário, né, vocês estão meninas? querendo demais, porque eu não vou me lembrar mesmo. Faço toda vez.
Vou limpando o que eu sujei para não deixar acumular, né? Acumular. Por quê? Porque a Ivonei tinha lavado a louça. Quer dizer, o Jorge lavou a louça do almoço. Eu lavei de manhã. Depois, Ivonei lavou de manhã. A gente vai dividindo, meu povo. Quase terminando. Vou desligar, meu povo. Eu vou estar secando. Aqui bem sequinho. E eu acho que esse bolo já tá bom. Aí, gente, ficou 20 minutos. Por quê? Porque o forno já tava bem quente. Agora, olha que coisa macia. Que, né? Lindo. Agora vamos deixar esfriar mais um pouquinho. Pra gente fazer o processo, ele fica bom, né? Doce de leite, a marca, eu sei lá qual é. Mas tiver na sua casa, né? É, a que tiver em sua casa. É, que o bolso pode comprar. Né? E pronto. Já faz tempo que eu comprei isso aqui, aí eu disse, ó, eu vou fazer tal coisa. Mas quem disse que eu fiz? Eu vou deixar esse pouquinho pra eu passar por fora, nele. Eu amo bolo com abacaxi. Ficou, tá vendo? Nossa, muito ficou top. Bem bonito, não ficou? Top. Lavado, passado. E vou dar uma molhadinha nele. Torcer. Olha. Eu futucando aqui, ó. Dei uma... Mas foi só um pedacinho. Né? Só um pedacinho de nada, olha, gente. Muito lindo, gente. Tá aqui, ó. Minha mão tá lavadinha, viu, gente? Tá limpinha. Agora... Eu vou passar esse docinho que eu fiz, né? Passar. Abacaxi com doce de leite. Mas deve ficar bom, né, Vanessa? É, com certeza. Tudo de bom. Eu não sei se tem assim. Mas menino, do jeito que tem coisa na internet, eu não duvido nada. Ô, que Bisa, tem. Será que doce de leite com morango também fica bom? Ah, eu acho que sim, Vanessa. Não parece... Que eu sabia a medida do abacaxi e do tanto de doce de leite que eu botei. O pano para virar o rocambole. Olha só, lindo, hein, Misa? Gente, é a primeira vez, certo? E ficou muito bom, né? Primeira vez que eu fiz. E, ó, gente, quando vocês fizerem essa receita que a Misa inventou do jeito dela... Eu aumentei mais o pó royal, o fermento, né? E não é pra fazer isso. Só uma colher mesmo. O fermento é uma colher de chá. Uma colherzinha de sobremesa. Normal, não, né? É a colher de sopa, que nem eu fiz, né? Agora vamos passar um pouquinho aqui. Certo? Da próxima vez, eu uso menos fermento. Por quê? Devido tantas claras de ovos, ele já fica fofo. Ah, é verdade, até, né? Se você não quiser botar, o fermento dá certo. Por quê? Porque as claras de ovos, né? Ajuda a gente aqui. Ó, gente, agora eu vou pôr um pouco de coco ralado. Em cima. Vai empalando, né? Põe. Aí você põe. Menino, como eu tô orgulhosa de mim. Nossa, muito linda. Ah, parabéns. Meu Deus. Olha, irmã Genilda. Parabéns. Se a senhora for repetir essa receita, ponha só uma colherzinha pequenininha de fermento. Não põe uma colher grande. Mas, menina, olha pra isso. Não ficou bom? Digo parabéns, aí. Parabéns, hein, Bisa? Olha aí, gente. Show eu de bola. Eu tô orgulhosa de mim. Porque sabe o que eu tenho? Muita força de vontade e amor no que eu faço. Amo cozinhar. Amo, mesmo eu sem muita saúde. Olha, mostra aí, Zaninha. Não dá pra ver o negócio que eu tenho? Sim. Né? Isso aqui é pra tirar a dor. Ele alivia um pouco a dor. Mas eu, como eu já disse a vocês, eu tenho a coluna toda topa, né? Então, aí o nosso rocambole. Eu vou chamar meu marido pra ele comer um pedacinho. Não, não é ninguém, não. É o vento. É o vento. Esse é meu marido. Olá, boa tarde, pessoal. Ele é sempre minha cobaia. Pega um garfinho aí, Jorge. Tá experimentando. Todo mundo quer ser cobaia igual eu. Né?
Muito lindo. Olha, Jorge. Olha que bonito. A massa leve, leve, leve. Vamos lá, pessoal. Experimenta aí, meu filho. Ai, pro sofrimento. É maravilhoso. Tá bom, tá bom. Tá ótimo. Então, gente, agora vamos ali pro sofá. Que eu vou ler alguns nomes, algum beijo. Mandar pra vocês. Eu mereço um like? Se essa receita merece um like, então deixe seu like, comente, compartilhe. E se ainda não for inscrito, se inscreva. Meu nome é Eliana, eu já disse, né? Sim. Meu nome é Jorge. Tá, meu nome é Jorge, tá? Meu nome é Ivoneide. Gente, a Ivoneide vai provar a minha obra de arte. Gente. Me digam se esse abacaxi combinou aí dentro, Voninha. Gente, combinou e muito, Bisa. O abacaxi tirou um pouco do... doce, assim, consegue entender, né? Eu doce sei. Leite. Ele deu uma quebrada. Então, assim, não tá tão doce. Tá maravilhoso, maravilhoso. Tá maravilhoso. Muito bom, não tá? Nota mil. Elisa e Abu, faça aí, viu? Uhum. Faça aí pro seu esposo. A Sônia, né? A irmã Noêmia. Deixa eu ver quem mais. A Zeni. Zenilda. Irmã Genilda, faça. Irmã Genilda. É, pois é, gente. As minhas meninas tudinho aí, meu povo tudo. Façam, porque essa valeu a pena. Valeu a pena mesmo. Ficou muito bom. E a primeira vez que você fez, Bisa. Foi a primeira vez. E não se preocupe quando vocês fizerem algo, se der alguma coisa errada. É errando que a gente aprende. Muitas vezes a gente faz algo na vida que não era para ser feito. Verdade. E a gente erra. E depois, quando a gente acerta, a gente diz, ó, era por aqui que eu tinha que ir. Pois é. Não é verdade, gente? Um beijo para Maria Elizabeth, Miriam Moreira. Olha, a Miriam disse assim: amei o restaurante, Deus abençoe. Miriam, você foi? É Miriam Moreira da Cunha. Você foi no restaurante lá do Gabriel? Se sim, deixa aí, tá, nos comentários. É, Maria Aparecida Lopes. Beijo a todos vocês, viu? Beijo para Vidália Melo, que disse que não fica mais um dia sem a gente. Oh, meu Deus. Um beijo, minha querida. Minhas queridas. Adriana Lopes. Beijo pra você também. Diz que logo estamos nos 100K. Eu creio, em nome de Jesus. Rosineia e Maria Crepalda, né? Ela explica que tem um cachorro que também fazia como bode por todo o canto da casa e ela teve que pôr fralda nele. Beijo, viu, Rosineia? Beijo. Ivete Santiro. Um beijo. Gente, um beijo pra todos vocês. Realmente, eu não posso mandar, né, falar o nome de todo mundo, mas até porque fica, né, chato para quem tá assistindo também, né? Mas, um beijo, amo todos vocês, de todo o meu coração, e oro pela vida de todos vocês. Eu oro de todo o meu coração, gente, com toda a minha fé. Então, não saia sem deixar o like e compartilhar. Deixa um comentário aí, viu? Diga aí o que, é que você achou do meu rocambole. Eu tenho certeza que ele ainda ficou, não era para ele ter ficado assim tão grande, era um pouquinho menor. O problema foi o fermento, que eu coloquei ali uma colher de sopa quando era uma colher de sobremesa. Mas ficou maravilhoso. Mas menina, errando que se aprende, foi o primeiro, né? Tchau, tchau. Olha, não perca meu vídeo de amanhã, viu? A receita, olha, é da orelha.